Barra do Só. Incêndio, velho, voltando pra cidade que tá foda. Falando nisso, nunca mais joguei Call, velho. Nem fale. Tem um Callzinho legal. Disseram que o Exile, essa árvore, sei lá, mano, naquela porra. Caralho, logo quer abrir mesmo não, velho. Vou fechar essa porra então, vai dar puta. Ele apelando no Merda, Nasus. velho. Nossa. Ele joga 10 anos de Nasus e não pegou mais 3, é tão ruim que ele é, velho. Não queria mais ser um personagem. Essa internet bichada dele é pra sempre, velho. Como é que ele vai ajeitar isso? Não, o jogo fechou, caralho. Abre, velho. Tem uma opção ali que você bota abrir e depois bota jogar. Eu Não tem e. como abrir, não. Ai, que Esse saco. lixo! Porra de graça! Tem como me matar! Tua internet tá ruim, velho. Porra, reconectar. Vamos reconectar. Muito obrigado, Deus. Abençoe a Papilene que tá fora. Quem é o Papo de lá? Riven. Sua mãe também, lixo. Sua mãe. A paixão me pegou. Joga com essa porra não, velho. Nossa, como não vai abrir não, velho? Caralho, que inferno! Tá reconectando. Caralho, mas que desgraça, velho! Eu tô sem internet, mas eu tô jogando. Caralho! Filha da puta. Foi mesmo. Jogo doente mental do caralho. Bota o T3G aí, velho. Melhor. Tem 3G nessa porra. Nossa senhora. Esse Lúcio tá com cara de quem vai flipidar, hein? Não sei vocês. O cara tá de. Tá pra me dar uma skin de trash ou de. Ela está. Você não joga ou de suporte? Grau, ou de Lucian, ou de o quê? Não vi você jogando suporte ainda. É o quê, mano? Porra, tô com dois caras naquela porra daquele baú lá, velho. Beleza, hein? Tá mó pica, velho, pra arrumar as. Porra, tá um cash, tá foda. Caralho, o Nautilus, como tá? What the hell? Bora, menino, filho da puta, tá falando bater em mim. Tira a porra do telefone do fundo do ventilador, ventilador cara. Aí, desgraçado. Cara, parece que eu aprendo toda vez que eu tenho que fazer uma vez. Meu Deus, a porra do personagem não sai do 0%, mano. Onde é que eu tô aqui? Que bastante
Vou sair do chat. Vou falar com você, mano. Relaxa. Depois eu volto. Ah, velho. Filha da puta. Do you believe Vai, velho. Ah, mentira, não fiz isso não. Puta que o pariu, meu irmão. Esse Yuri é muito ruim, velho. Ele não tá na cama, não, isso aí. Erga essa cabeça, mete o pé. Agora eu caguei.
Jogador. Jurima, nunca critiquei. A minha play foi linda aí, velho. Precisava ver, viu? Oi, Yuri. Ele não tá na call, não, viado. Toda vez que esqueço, né? Cara, tudo aqui, fila da puta, mano. Essa Ariana mesmo fraca, ela tava dando do caralho, velho. Dá uma raiva. Essa raiva, fila da puta. Tava vendo o Faker jogando, não foi? Yazir. Faz tempo que eu não vejo. A diferença de farm do Lúcio da gente pro Lúcio deles. Essa Ariana, velho. Uma
Que Yuri, é tão burro, sai daí, mano. Você bota aí. Retardada passa 2 horas pra ultar. Oi? A retardada passa 2 horas pra ultar. Well played, guys. Só leva, só leva. Olha o Lecinho aí, cuidado. Tá saindo agora do box. Torre de bot a gente já perdeu, hein? Não sei o que você for fazer mid, parece Arão. Levou bot, vai tudo comigo. Vai pro bot, Vini, segurar lá. Mas não vai segurar mais não a quantidade de HP. Não tem como segurar não, pô.
Agora a luz da gente lá, melhora. Olha o que ele comprou. Nova build aí. Esse Eu vi uns martelão aí. comprando aí, né? Olha o Nazi se fudendo ali. Esse é Yuri mesmo. Infernal, vem vindo. Alguém lá no top, filho. Nossa. Ela tá sem ult, ela chorou. Ela resolve ter que. O bot, velho. Acho que ninguém tá vendo a Oriana ali. Vou pegar ela. Ai. Ah! Vai logo, uso o que antes dele. Boa.
Aí mata o cara. Ah, meu Deus. E não matou, velho. The Troll is real. Oxi. Eu, hein? Esse cara é doido. Vai, derruba essa bosta. Eu quico, tu quica, então vamos quicar. Your tower has been destroyed. Tem que falar uma bota, eu vou. Mata, filha da puta! Vocês estão se matando, velho. Ah, velho. Vou mais não, Deus. Agora vai ser só... O bom é que tu tá findado, tá ligado? Aí chorou. Opa! Errei. Ela vai vir, peguei. Não, faz isso não. Pra onde se foi, amor? Dash! Não! Não tem, não. Toma.
fazer uma play aqui, velho. Ah, eu acho que não tem nada pra isso, não. Pra onde se foi? Ó o top, hein? Os caras não vão não, velho. Pra onde se foi? E vem uma ult do Azir, muda tudo, véio. Vai tomar no cu. Uma ult bem dada, né? Que esforço, claro, né? Acho que eu vejo. Nossa senhora! Opa! Capa! Olha o drag, hein? Deixa ele, porra. Ah, pegou não, velho! E a sentença? Tá sem sentença. Mentira, queria usar não. Você eu quer matar de qualquer jeito. Não tem essa de pensar não, velho. Tem que jogar tudo essa porra. Já saquei essa tua toda vez. Eu botei a sentença pra pegar a outra, tá ligado? Não foi eu. Morri. Ah, babá! Eu nem vi a lanterna, na real. Trolei. Eu fui jogar o Lee pra você e acabei acertando o meu. Vai nessa linha assim do caralho. Joga a lanterna pra ele. Joga a lanterna, joga a lanterna, Vini. Zero drag, pô? Nem vi, velho. Ah, tô full build, velho. Bagulho tá no rumo, mobinha. Tá foda essa outra esse cara. Ele vão parão, hein?
Fazer uma conta level 30 pra fazer, pra dar ranqueada. Alô? Eu? Alô? Oi. Depende. Tô. Só eu. É. Por quê? Qual gato? Foi, morreu de quê? Matasse o gato, menino. Deu o quê? Porra, você também não gasta um dinheirinho com... com veterinário, né? E atrás de como você vai... Enfim... Tá, ali. Tu vai vir aqui que horas? Tá, vai. Tchau. Tô no meio da partida. Morreu, não foi? Eu morri. Esse nariz tá mais fraco que minha mãe. Morreu ela. Opa! Pega ele, vem. Demorou muito. Cuidado, se for. Vai, Vini, viu? Por que tu volta com medo do cara, hein, velho? Tu falasse cuidado.
Ah, não, velho, mentira, pessoal. Ah, caralho. Que porra vocês estão fazendo, velho? Não, cara. Vou fazer o que ali, papá? Era pra ter saído, não era pra fazer mais nada. Ele tava um recuando, só era sair, pronto. Fazer drag, hein? Sim, fazer drag, pá. Vai, guarda ali, Vini. Vai, Vini, bota a cara. Fala sério. Que bando de time retardado, velho. Começa lá que eu vou guardar. Como assim, velho? Tá caralho. Oxi. GG, hein? Nossa, véi, sumiu. Ganhamos. O sec do cara, eu dei também ali o Isaac do 2015. Vamos saber. Beleza, também vou ver se tem almoço, né? Se não tiver, eu vou dormir.
Pior que eu acordei era 1 da manhã, velho. Fui dormir às 5 da tarde. Tu é foda, tá? Mas também, pô, tu trabalha de noite mesmo, tem que estar foda assim.